Vídeo de 2005, primeiro filme. Chuva e chover estacional. O Godoy tá ali. E que tá aqui eu, o nosso time, Havaí Futebol Clube, galera. Futebol Clube, esse ano, galera, jogou no Mágico também pro Havaí ali, que a gente falou já nos últimos vídeos. A gente já volta assim, galera. Voltamos. As pessoas passando ali. Estamos caminhando na chuva, tô tentando chegar no Open, mas não tá conseguindo, a gente tá tentando. A gente tá tentando chegar no Open. Galera, então se inscreve no canal, galera, se inscreve aqui no canal. E assiste os dois vídeos lá que a gente postou. Já, ficou bom pra caramba, ficou massa pra caramba. Então, olha aqui, galera. Assiste, que esse é um pequeno trecho de um filme que vai surgir em 2026. Então, galera, se inscreve no canal, galera. Fui! E tchau!